Estamos de volta com o Caput News, entrevistando hoje o candidato eleito, prefeito de Alagoas, o novo prefeito, Márcio Reinaldo Moreira. Márcio Reinaldo, é inevitável o crescimento da cidade de Alagoas, a proximidade com a capital, isso faz com que a violência também cresça. E no seu plano de governo também, você bateu muito em cima da segurança pública. O Brasil sofre muito com a segurança pública, não só na saúde. Uma estratégia sua, plano de governo, tem que colocar em ação também, é prioridade. A segurança em Sete Lagoas. É uma das maiores prioridades que nós temos. Eu vejo que ou nós fazemos isso ou vão ficar reféns, os bandidos, e presos dentro de casa. E eu acho que não é justo. A gente sabe que a segurança pública está a cargo do Estado. Isso é papel do Estado, através da Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros. E a Polícia Federal do Governo Federal. Agora, se eles não cumprem o papel que lhes reserva, eu acho que o município tem que atuar de forma irreversível para que isso venha a acontecer. Seja convencendo o governador a melhorar o comando local, seja aumentando o contingente de homens, seja uma estratégia de controle mais assídua. Mas o que o município dispõe é a guarda municipal. São poucos e talvez desviado do foco maior, que é a verdadeira segurança. Porque nem armado eles são. Então nós vamos ter que estudar tudo isso, buscar a fórmula de armar e dotar essas pessoas para poder agir no momento certo. E sobretudo, abandonar algumas atitudes ou ações que estão desenvolvendo, reservando para outras categorias e buscando naturalmente a segurança pública, nem que seja de forma supletiva, de forma preventiva. Por exemplo, na porta das escolas, dizem que as escolas de Sete Lagoas hoje, o número de traficantes de droga distribuindo drogas para as crianças é insuportável, é imenso. E eu ouvi de mães e avós essa reclamação e esse apelo em vários grupos da cidade. Então, pelo amor de Deus, eu acho que nós vamos ter que tomar consciência disso, ver a melhor forma de agir e agir com rapidez. E talvez a guarda municipal possa estar ali presente com seu uniforme, pondo ordem nisso, e à medida que vai identificando esses traficantes, que já são bem conhecidos, ela vai avisando a Polícia Militar, a Polícia Civil, a Polícia Federal, ou o próprio prefeito, para que ajam imediatamente, e até comunica ao governador, vamos estudar estratégias que possam ajudar. Então eu acho que nós vamos ter que buscar atitudes próprias para quem quer essa cidade com ordem. Ações preventivas. Que ações preventivas e corretivas, se for o caso, de uma maneira exemplar. Nós sabemos que você caminhou bastante de bairro a bairro, por toda a cidade. O que você tirou de proveito como pessoa? Não como candidato, que você ouviu o pessoal fazendo as propostas, os problemas foram sendo mostrados, mas como pessoa, aquela coisa do calor humano. Olha, foi muito bom, viu? A gente ter aquele desabafo do cidadão é muito bom, porque você vê onde é que, que estão errados, ou estão erradas as autoridades. A gente sente, no final da conversa, que você pode representar aquilo que o cidadão está lhe revelando como uma esperança, como opção para ajudar a resolver o problema. E naturalmente te valorizando internamente como alguém que está vivendo não só o seu mundo, mas que um mundo muito maior o espera perante todos os desafios que são enfrentados por cada família, por cada grupo da comunidade, por cada bairro, por cada região. Então eu acho que você passa a enxergar o problema não como você pensa, não como você lê no jornal, não como você lê nos livros, mas você passa a sentir a vida transmitida pelo cidadão. E isso eu acho que é altamente rico, isso é altamente valoroso,
E o que eu tenho hoje na ponta da língua para dizer do que eu devo ou não fazer, do que eu devo ou não agir, é em função exatamente desse desabafo, dessas revelações que me aconteceram durante essas caminhadas. É a maior lição que eu levo de tudo isso. Um agradecimento especial, uma última mensagem. Eu quero agradecer ao povo Sete Lagoas por esse carinho que demonstrou, por essa esperança que deixou transmitida nas urnas e o meu compromisso de realmente mudar, trabalhar pela mudança da cidade para o melhor, fazer com que as entidades locais participem mais, que o povo seja mais firme na posição. Eu disse ontem num programa de rádio o seguinte: olha, eu pretendo, por exemplo, fazer bastante broquete aí para onde for necessário a gente instalar os broquetes. E vamos acionar as indústrias, vamos acionar a indústria de cimento, brita, ferro e a mão de obra, que pode ser da penitenciária, das associações de bairros, associações comunitárias, o próprio exército, enfim, onde tiver disponibilidade e vontade de somar. E às vezes você pode chegar num lugar e dizer pro povo: olha, tudo bem, eu tenho esse material, posso pôr areia aqui, posso fazer isso, mas a mão de obra não tem dinheiro, a dotação não tem. Vocês topam fazer um mutirão? Vocês querem resolver isso logo? Vamos fazer mutirão. Pega os homens que estão aí em condição de doar tantas horas de trabalho por dia, vamos botar isso para fazer isso aí. Então, olha, eu não imaginava, mas apareceram mais de 50 pessoas se candidatando a ser o primeiro soldado de uma caminhada como essa. Então, por aí você veja. E eu já vi esse exemplo em outra cidade do norte de Minas, onde geralmente os prefeitos são muito carentes, e às vezes eu levava a tubulação toda para levar água para eles. E às vezes tinha 50, 70 quilômetros de água, de rede para instalar, mas tinha que abrir as valas, tinha que empreitar uma firma, não tinha dinheiro. Então o prefeito arrumava as ferramentas, chamava o povo, era o povo cavando a terra debaixo de um sol de 35 a 40 graus, as mulheres carregando água para ele, às vezes as próprias mulheres mais fortes que muitos homens fazendo isso. E no final das contas estava o serviço pronto e a água correndo nas torneiras do povo. Quer dizer, isso é de uma valia imensa para aquela gente. Ou foi de uma valia e é até hoje. Crianças que estavam naquela época hoje já são adultos e reverenciam esse exemplo. Então eu acho que aqui em Sete Lagoas, se necessário, nós vamos chegar a isso. Mas se a gente tiver recurso, não, vamos fazer, vamos pagar tempo de trabalho de cada um, mas se não, não vamos partir para isso. Eu vou fazer um chamamento e dizer com todas as letras as dificuldades que teremos aqui, ali e acolá. Mas se o povo acreditar e ver que é verdade, eu sei que ele vai suar a camisa e vai buscar o que é melhor para ele próprio, para a família dele, para o bairro dele, porque senão nós vamos ficar na guerra. Não faço por falta disso, amanhã não faço por falta daquela outra coisa. E o tempo vai passando e a gente vai perdendo oportunidade de crescer. Mas a gente agradece a sua entrevista aqui na TV Capucci e boa sorte a partir de 2013 administrando Sete Lagoas. Se Deus quiser. Muito obrigado a vocês. O trabalho do Capucci foi muito especial para nós. Eu agradeço de coração. E podem contar conosco aí como prefeito, que nós teremos muitas missões pela frente. Sete Lagoas vai ser útil. Chegamos ao final de mais um Capucci News, hoje com o candidato Márcio Reinaldo, eleito prefeito de Sete Lagoas.